Nono torneio brasileiro de Kobudo por equipes, categoria Kobudo. No Kobudo, as diferentes armas se enfrentam. No caso, vamos ver a Kodachi, a espada curta, enfrentando a Alabarda, a Naginata. O oponente da direita ataca o Nen e é bloqueado pela Kodachi, o oponente da esquerda, que na sequência já contragolpeia o main do oponente da direita.